Gente, já estendi aqui algumas roupinhas. E aí, ali na frente, que eu mostrei pra vocês, eu tava estendendo os calçados, né? Olha um passarinho ali. Que amor. E daí pega sol, sabe? Aí eu coloquei alguns calçadinhos ali. O lixo tá aqui, ó, que eu vou levar. A gente vai aproveitar, vai passar no mercado, eu e a sogra. E aí eu quis estender aqui antes os calçados, né? Pra deixar pegando o solzinho, que pega a tarde aqui, ó, na área da frente. O sol já tá ali, ó. Daqui a pouco tá aqui, na área toda. Aí eu vou deixar que eu lavei. E aí eu já vou levar os lixos. E eu tô começando esse vídeo com vocês agora à tarde, depois do almoço. Agora já vai ser umas 2 horas da tarde. E aí a gente vai lá no mercado, né, comprar algumas coisinhas que estão faltando, que a gente precisa. E aí vamos lá, gente, acompanhando a gente aí em mais um dia. Vem! De chinelo. Hoje tá um verãozinho. Daí dá pra colocar um chinelinho. Hã? Voltei aqui, é o estado do meu cabelo. Mas seguinte, a gente chegou agora. Tô bem cansada, a gente andou bastante, eu e a sogrinha. A gente foi no mercado mais longe, a gente foi no Max. E aí é um pouco mais longe, né? Mas estamos em casa já, a sogra tá tomando banho, eu já coloquei uma água ali pra passar um cafezinho pra nós. Os guri estão chegando, né? Meu sogro e Eliezer, daqui uns 25 minutinhos eles estão aqui. E as comprinhas estão aqui atrás de mim, ó, pra mim mostrar pra vocês. Então, já vou mostrar o que a gente trouxe lá do mercado, tá? É só algumas coisinhas mesmo que a gente tava mais, assim, precisando, sabe? Ó, pegamos cebola, aipim... chá, esse chazinho de morango, eu tenho aqui em casa dele, gente, o de pêssego e o de limão, e é maravilhoso. E assim, ele vem 25 sachês, e ele tava muito em conta no mercado, acredita, uns R$2 e pouquinho, e bem cheiroso, porque o cheiro ficou até na sacola desse aqui de morango que a sogra pegou. Ela pegou aqui também um bolinho, ó, de cenoura, ó. Tá bem bonito, bem douradinho. Peguei aqui pra mim fazer um arroz doce, um leite condensado e um creme de leite. Ó, mortadela em cubinhos, né? Em tubo. É, sal. Aqui também tem um doce de leite, ó. Esse aqui também tava bem bom o precinho dele. Filtro de café. Ó, pão de mel. Pão. A gente pegou pra hoje, pra amanhã, né? Aqui, alface. Abóbora. Cabotiá que a gente gosta. Aqui um franguinho passarinho sobre coxa. Aqui é sabão em pó. Ó, a esponja que eu gosto de usar da Scott Bright, que não risca. Eu peguei aqui um lencinho umedecido pra Luísa também. Esse aqui tava bem bom o precinho dele. Eu acho que vem 100. É, 100. 100 toalhinhas. E o bombril que eu tava precisando. E aqui, ó, nessa caixinha eu trouxe o tostão. Minha sogra me deu essa plantinha. Olha que linda, gente. Ai, que graça. Olha a corzinha que ela tem. Tem uns roxinho com verde. E eu vou colocar ali pertinho da minha pia. Vai ficar por ali junto com a outra que eu tenho. Linda, né?
Bom dia, gente. Hoje é sexta-feira, estava aqui fazendo algumas anotações para mim não esquecer das coisas que eu tenho que fazer, que é tanta coisa, né? Que às vezes a gente precisa dar uma anotada. E hoje à noite a gente vai fazer uma noite de lanches na casa ali da tia do Eliezer. E aí eu vou mostrar um pouquinho para vocês o que a gente vai fazer ali. Vai ser bem legal, gente. Vamos se reunir todo mundo ali, já que a minha sogra e meu sogro estão por aqui também. É tão bom estar em família. E eu tô falando assim um pouco baixinho, porque a Luísa e a sogrinha estão dormindo ainda. Então eu levantei cedinho, né, pra fazer o café pros guri. E aí eles já foram trabalhar. E o dia tá lindo, gente. Tá bem quentinho. Eu acho que eu vou ter que dar uma olhada na Luísa ali, ver se ela não acordou. Que eu ouvi um resmungo agora, né? Mas é isso, gente. Eu espero que vocês gostem de acompanhar aí. Ontem foi o que aconteceu ali na rotina. Eu quis mostrar um pouquinho, né, da rotina da tarde, depois do almoço para vocês. Mas é isso. Eu fiz a faxina aqui em casa na quarta-feira. Então ontem não fiz faxina, só fiz a manutenção, né? E tô mantendo até o final de semana pra ficar tudo ok, né? Então é isso, gente. Obrigada pela companhia de vocês e vamos aí acompanhar a gente mais um dia. Adoro estar aqui compartilhando com vocês. E vamos lá. Bom dia. Oi, meu amor. Bom dia. Bom dia. Ai, que alegria. Bom dia. Vamos levantar? Vamos? Ai, que cabeleira! Adoro olhar a rua. A mãe já abriu a janela. A mãe já abriu a janela. Oh, meu amor. Vamos levantar então? Vamos? Tu tá procurando a vovó? É? Não acredito. Ai, que preguiça. Que preguiça. Bom dia, coisa mais linda, Zé. Ela é muito bonitinha, vó. Saudade da vovó também. É, a vovó levantou tarde hoje. Ficou com muita saudade. Ah, meu Deus. Você falou que você Ah, coisa
coisa mais linda, gente. Saudade do vovô também? Saudade do vovô? Vovó? Já cheguei aqui na casa da minha tia, ó. A gente vai fazer hambúrguer, né, tia? Sim, hambúrguer caseiro, bem gostoso. Ó, o bacon, eu coloquei, acho que foi umas 250 gramas de bacon. Aqui tem 2 quilos e pouco de carne moída, acho que uns 2 quilos e meio de carne moída. 250 gramas de bacon moído, que eu moí na maquininha, que depois a Geisa pode mostrar. Aqui também, ó, cebola. Bem picadinha. Passou no processador, né, tia? Sim. Bastante cebola, porque é bastante carne, né? Alho também. Tomate. O tomate é pra dar, ficar mais úmido. Não ficar duro. Esse aqui eu vou colocar tudo. Tem 2 tomates grandes. É páprica. Acho que é páprica picante. Tempero baiano, que eu gosto de colocar. Que ele não... Come bastante carne, vou ter que botar bastante. Um de pimenta, que não vai dar nem muita. Cheiro verde. E agora, sal. Eu já lavei bem as mãos. Eu vou fazer com a mão que é melhor. A tia já tá agora literalmente com a mão na maçã. Sim. Fica muito gostoso esse hambúrguer. Nossa, o cheirinho só. Bem suculento, delicioso. E a gente deixa ele umas 2 horas agora, né? Uhum. Depois. Ah, pra pegar bem o... Pegar bem o sabor. Uhum. Eu não coloco ovo, porque daí o ovo fica congelado. Se quiser congelar depois, daí o ovo não é tão bom. Isso aqui fica bem bastante líquido. Não, é bom botar ovo, por quê? Por causa que daí, se a gente quiser congelar essas coisas, né? Às vezes tem gente que também não gosta, tem alergia ao ovo, né? Essas coisas. Só a carne mesmo e os temperos. Tô provando pra ver o sal, tá? Acho que ficou perfeito o sal. Não pode ter medo de colocar sal, né, tia? Não, porque é bastante carne. É. Isso aí tem que cuidar quando vai fazer pouco, né? Uhum. Mas que nem hoje, que é 2,5 kg, aí vem uma colherona bem cheia. Esse processo aqui, ó, é pegar bem o sabor. Importante, então. Uhum. Misturar bem os temperos, que vai ficar muito bom. Ó, agora vamos deixar ele descansando um pouco, depois a gente vai montar eles. Eles vão ficar aí por quanto tempo, tia? Ah, 1 hora e pouca, né? Fritamos na panela de ferro. Uhum. Vai ficar muito bom. Olha aí, gente. Que lindo. O bacon dá todo um saborzinho. Nossa, o cheirinho é... maravilhoso. É bom demais. Vai sair uma maionese caseira. Nossa, tá subindo um cheiro aqui, gente. Tá colocando um pouquinho de óleo na tampinha, né, tia? É, pra não grudar. Isso.
Olha que lindo que ficou. Deu aqui uma quantia bem boa, gente. Deu 24. Direita ao ouvido. Agora com a Luísa, meu sogro e a minha sogra já foram pra casa de Uber. E aí a gente passou aqui no mercado rapidinho pra pegar algumas coisinhas que faltavam, mas que chuva. E aí, ó, coloquei cabelo pra dentro aqui. Vou mostrando pra vocês. Eu tô pensando em comprar umas florzinhas cacto, essas coisas pra botar ali pertinho da janela da cozinha, que vai ficar bem legal, bem bacana. Mas é isso. Vão acompanhando nós aí. Olha, gente, comprei aqui as florzinhas, ó. Olha que amor, que graça. A fitônia dessa cor aqui. E essa outra aqui, ó. E aí eu vou colocar na janela, sabe? Eu ia comprar 6, pra saber se tava mais caro. Primeira vez a gente pegando o ônibus.
tubo, gente. Tá chovendo. A chuva. Que legal. Olha só essas flores aqui, que linda. É chuva. A sogrinha. Aqueles hambúrgueres que a tia fez estava maravilhoso, delicioso. Foi muito bom passar esses momentos assim em família, né? E deu tudo certo pra gente passar, graças a Deus. Foi muito bom, gente, muito gostoso. A gente conversou bastante, né? E eu gravei pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado, né? É um vídeo bem diferente, assim. Que eu trouxe uma partezinha de cada dia aí pra vocês, desde quinta até domingo. E no domingo a gente foi lá no Shopping Estação, conhecer um pouquinho, a gente não conhecia por lá ainda em Curitiba. E aí a gente deu uma passada nesse shopping, né? Que inclusive a gente amou, sabe? É bem lindo o shopping. E foi ontem que a gente foi de novo lá nesse shopping. E eu descobri que tem uma Daiso lá, gente. Eu vou voltar lá. Porque eu nunca fui, né, numa Daiso. Porque onde a gente morava não tinha, né? E agora achei a loja, né, que todo mundo fala. É bem conhecida aí no ramo das donas de casa. Mas enfim, gente, eu vou voltar lá ainda. E eu gostei, o shopping é bem atrativo, tem bastante brinquedo para as crianças, muita coisa. Inclusive tem uma seguidora lá do Insta, né, que falou para mim que do shopping, né, inclusive. E, nossa, gente, eu amei aquele shopping, amei mesmo. E tem, assim, um trem lá dentro, né, uma atração lá, um museu também. E dentro desse trem tem, assim, a história, se eu não me engano, né, de Curitiba, alguma coisa assim. Que a gente passou, assim, rápido, porque tinha fila na hora que a gente passou, e aí a gente tava só conhecendo, tava com um pouquinho de pressa pra voltar pra casa. Então a gente não parou, não entrou nesse trem, né, só mostrei, assim, pra vocês aí. E o museu que tem também, né, que eu não vi, só vi de longe, assim. Então, foi bem legal, bem bacana mesmo, gente, gostei do shopping, gostei, bem lindo mesmo.
E bom, né? Porque a gente gosta de passear em shopping. Eu e o Eliezer adoramos sair, gente. A gente foi com a sogra já voltou para casa, o sogro também. E aí, hoje, gente, já é segunda-feira, né? Pós-aniversário, pós-dia dos pais. Meu aniversário foi ontem. E eu tava aqui, né, terminando de editar esse vídeo. E, gente, não finalizei o vídeo, né? Como sempre, né? Vocês já estão acostumados, né, gente? Eu esqueço, às vezes, de finalizar o vídeo com vocês. Porque às vezes não dá tempo de eu finalizar no dia, e aí acaba passando os dias e eu esqueço, entendeu? Mas essa semana foi bem corridinha, né, pra mim. E, né, começando outra semana aí, né, gente? Mas é isso. Que Deus abençoe vocês. Meu sogro tá aqui de volta. Voltou, né? Pra cá, pra trabalhar junto com o Eliezer ali. E aí estão trabalhando. Veio só ele dessa vez. E aí, só para vocês saberem e ficarem, né, notificados. Mas é isso, gente. Uma boa semana para vocês, para nós, né? Que Deus nos abençoe. Deus abençoe você, o seu lar. E é isso. Obrigado. Obrigado pelo carinho de vocês. E até o próximo vídeo, gente. Me acompanha lá no Instagram, que eu tô sempre por lá, viu? Tchau.